voltando a nossa ao nosso programa da redação, e antes nós tocamos o nome de uma pessoa que eu simplesmente adoro e admiro, que é o Cadu. Nós fomos lá do Aeroclube. O Toto lembrou que ela pousou lá no Aeroclube, né? E aí o Cadu, junto com o município aí, fizeram um trabalho muito legal. Um presidente do Aeroclube foi reeleito naquele dia lá que a Lamelli chegou, foi reeleito, é o nosso secretário dos comércios, um homem competente, né? De uma competência incrível. Daqui também mando um abraço muito grande para o Cadu, sei que ele nos acompanha, né? E uma escolha muito boa do nosso prefeito como secretário, parabéns. Ele tem se virado como pode. Realmente, um cara muito ativo, ele, o muito Cadu, bacana. é Sério, sensacional, sensacional. E extremamente competente. Aquele aeroclube hoje é um dos melhores do país. Mas Toto, nós estávamos brincando aqui, eu, João Batista, e antes tu tá animado, já está desafiando o Olívio Dutra aqui. E ele também não é de correr de briga, o Olívio, né? É bom de briga. Sim. Mas vamos promover o um encontro, eu e o Olívio, aqui mas, no JPTV. E agora, com essa retirada do Beto Albuquerque, não é a retirada de covarde, é a retirada porque ele foi está enfrentando um desafio maior, Sim. ser vice na chapa Tamarina. da Marina. Mas deixou um vácuo tão grande que ninguém do PMDB quer abraçar. Tal a disputa entre a polarização, a Lazier grenalização isso entre o Lazier e o Olívio. e o Olívio Dutra. E o que tu pensa disso? Eu acho exatamente o que nós estávamos conversando, Marquinhos, e é uma pena, porque há uma grenalização, né? Aquilo também funciona assim para o governo do estado, é PT e anti-PT, é o que eu estou vendo. Né? Se alguém discordar, tem todo o direito de discordar, mas é o que se vê, né? Nas redes sociais, só, ou se elogia, por exemplo, a Dilma, ou se baixa o pau na Dilma, né? Então, é assim, daí PT ou anti-PT, né? Então, a coisa tem sido assim. Então, por causa do Olívio, que é um cara realmente forte, é um político forte, né? Que faz votos, há uma tendência natural de polarização com algum outro candidato que tenha chance de bater, ó. Né? E o pessoal começa já pensando num nome conhecido, que não é o caso da Simone Leite, né? Que é a minha candidata, em quem eu vou votar para o Senado, porque é o que eu quero depois das eleições estar com a minha consciência muito tranquila, que eu votei certo, né? A gente vai aprendendo a votar com o passar do tempo. É quem eu gostaria que fosse senadora pelo Rio Grande do Sul, uma pessoa nova, sem vícios, sem estar no meio dessa. Porque a política, para mim, chegou no fundo do poço, Marquinhos. Então, e não só os políticos, a política. Os políticos, os que trabalham com política, o eleitor também, né, que perdeu, e não tiro também a razão, desacreditou nos políticos, então também está desacreditando em todo o sistema. Também a situação está complicada, viu, Marquinhos? Eu não sei se estou ficando velho e daqueles velhos ranzinhos, mas estou achando assim que a coisa não está indo para um bom caminho. Então é isso que eu acho. Que vai haver uma polarização tanto para o Senado quanto para o governo do Estado. E a nível de presidência, como é que tu vê esse quadro agora com essa reviravolta, infelizmente, da morte de Eduardo Campos? Infelizmente. Infelizmente, com a morte do. Eu te confesso, Marquinhos, que eu não tenho capacidade assim, analítica de política para saber o que vai acontecer nesse quadro agora. Porque parece que já saiu uma pesquisa mostrando que a Marina Silva está em segundo lugar. Então agora nós temos que saber, eu acho que a partir de um próximo levantamento, vamos ver se ela vai manter isso ou não, porque para saber se essa disparada dela foi uma questão emocional ou Sim, racional, emocional, emocional. né? Se ela se manteve, se manter na próxima pesquisa, então parece que é uma coisa racional. Se ela cair, foi uma emoção no primeiro momento, né? Que a morte do Eduardo Eduardo Campos. comoveu todos, né? Se ele não era De todas as conhecido, matizes, né? De todos os se ele partidos, não né? era conhecido de alguém, que por isso ele era o que estava voando mais no estado, no país todo, né, para divulgar o nome dele, ele passou a ser a pessoa mais conhecida do país rapidamente, né? Da Então forma isso mais trágica da forma mais possível. trágica possível. E agora carrega junto a figura da Marina, que já é bastante conhecida, amada por uns, odiada por outros, né? E vamos ver como é que a coisa vai se acomodar. Então eu não sei o que te dizer de como é que vai ficar. Não, tá aí. Mas que muda o quadro Muda, com certeza, totalmente. totalmente.
Mas conversamos aqui um pouquinho já sobre as candidaturas a nível de Estado, a nível de senador, nível de presidente. E o que, que o Toto pretende se... Se eleito for? Se eleito for, exato. Se eleito for, serei, né? Sim. Com certeza, as perspectivas para todos os nossos montenegrinos aí, espero que todos eles possam encontrar o seu lugar, o seu melhor lugar. Que tu, vamos dizer assim, qual a linha que tu segue, o que tu entende defender? Porque a pessoa, principalmente como tu, um cara extremamente sério, dedicado, deve ter N projetos, N sonhos de realização a nível coletivo. O que, que tu, sim, que tu mais tu pretende lutar com a tua base? Primeira coisa, Marquinhos, o fato só... Desculpe se eu parecia um pouco... sei lá nem que palavra. Mas o fato de eu entrar na Assembleia, eu acho que já começa assim, ó, dando mais credibilidade. Tá? Porque tu me conhece, sabe que eu sou sério, realmente honesto, o povo não sabe ainda, mas eu sei disso, né? Então, tu falou dos meus sonhos, sonhos é uma coisa íntima, né? Então, eu sei que já passa a ter mais credibilidade uma cadeira, pelo menos, lá na Assembleia Legislativa, tá? Para o Estado. Outra coisa, imediatamente eu quero abrir uma extensão do gabinete em Montenegro e em Taquara, que é onde eu também tenho muita atividade, muita proximidade com os eleitores. Né? Então, isso também dá uma proximidade com o povo, né? Para ouvir as demandas, para não fugir da raia, né? Onde a pessoa pode nem que seja lá reclamar, né, Marquinhos? Tem um escritório político, que se chama. É um escritório político. Tem uma atividade ali com alguém, ouvindo as pessoas, encaminhando as demandas. Né? Eu, por exemplo... Quem acompanha minhas colunas aí há anos no jornal sabe o que eu penso da economia, o que eu entendo da economia, né? Então, o que for possível a nível de Estado de manter uma economia saudável, de desenvolvimento, de redução da carga tributária, para deixar que o dinheiro fique no bolso do cidadão, porque assim o cidadão vai, ele tendo dinheiro, ele vai gastar o dinheiro dele, né? E vai girar mais a economia, e às vezes, e quem entende disso sabe que isso até aumenta a arrecadação tributária, Marquinhos, é chamada curva de Laffer, né? Que diminuindo a carga tributária depois que ela passa do ponto máximo de tributação, que nós já vivemos isso no Brasil, reduzindo a carga tributária, a economia aquece, as pessoas gastam mais e aumenta a arrecadação, diminuindo a carga tributária. Né? Existem tributações que não podem existir, como o ICMS sobre medicamento. Na Constituição Federal diz que o ICMS segue, as suas alíquotas seguem o princípio da seletividade, ou seja, quanto mais essencial a mercadoria, menor a tributação. O contrário é verdadeiro também, quanto menos essencial a mercadoria, maior a tributação. Mas o cigarro tem que ser muito tributado. Medicamento? E medicamento não pode ser tributado porque é dever do Estado promover o acesso à saúde. E isso tem muitos livros escritos que o acesso à saúde se dá também por remédios. Né? E direito do cidadão. Então, os estados, não é só o Rio Grande do Sul, não cumprem com isso. Né? Então, essa é uma luta. O remédio tem que ser isentado de ICMS. Outras atividades essenciais, por transporte público, né? O pessoal começou a quebrar tudo por causa de 20 centavos. Né? Ah, não é para os 2 centavos. Mas esquece que grande parte do preço da passagem intermunicipal vai para o governo. Sim, tem imposto. Tem imposto, tem ICMS. Dentro do município é o ISS, mas entre municípios, o pessoal se desloca para trabalhar, tem ICMS também, uma boa carga tributária que vai para o governo do estado. O que, que ele faz com isso? Que tem o outro lado da moeda também, da arrecadação, que são os gastos. Para onde que vai essa arrecadação? Né? Eu entendo, eu como professor, comecei a dar aula em 1991 em Escola Pública Estadual, Marquinhos. Era brochure do Maratá. Olha aí, ó. Né? Escola Engenheiro Paulo Chaves, eu lecionava lá para ajudar. Lá no Maratá. Isso, para ajudar a pagar a minha faculdade de Direito. Né? Então eu sei bem, achava muito bom ir para lá. Ah, bom, era ótimo por causa dos alunos, né? Que eram muito
assíduos, né, pessoal muito responsável. Já era na época do segundo grau, quando tinha começado o segundo grau na escola. Mas também porque eu ganhava difícil acesso, porque não tinha asfalto até lá. E até hoje já tem um espaço lá que não tem asfalto, né, para Maratá. Isso é o fim do mundo, né? Então, a questão de estradas, isso é muito importante, né, Marquinhos? Não tem cabimento Montenegro ter tantas agências de revendas de automóvel e ali em Maratá tem que passar por estrada de chão para ir para uma cidade, né? Isso é falta de desenvolvimento do Estado, é falta de gasto do dinheiro público, da arrecadação tributária. Mas eu comecei a falar de professor porque o primeiro gasto deve acontecer é, no meu entendimento, para o ensino de qualidade. Ensino de qualidade sem professor bem remunerado não existe. Porque existem alguns poucos, né, dentro do grande número de professores, que fazem por vocação, porque que gostam muito. E para mim é aquilo que se diz, é a minha cachaça. Até hoje eu dou aula na faculdade, na graduação e na pós-graduação. E vou dizer uma coisa, Marquinhos, por uma noite da semana dando aula na faculdade, depois de ter feito uma faculdade de direito, 3 pós-graduações em direito e 1 mestrado em economia, eu ganho proporcionalmente a mesma coisa em salário mínimo do que eu ganhava para lecionar no segundo grau de Maratá em 1991, há 23 anos atrás. Então a situação continua a mesma do professor. Tem que se remunerar bem os professores. Doa a quem doer, né? Se vai cortar a CCs do governo, se vai diminuir salário de deputado, diminuir regalias do gabinete de deputado, não interessa. Para mim, não tem problema nenhum. Aliás, é muito bom, porque eu não preciso ser deputado, né? E assim também se limpa da política aqueles que vivem disso. Qual é a profissão do camarada tal? Ah, é deputado. Ele está tantas vezes deputado que ele nem sabe fazer outra coisa, né? Então, professor, depois, segurança pública, né? Porque professor, tendo um ensino de qualidade, se está também incentivando e promovendo a segurança pública, porque a pessoa acaba tendo educação, né? Mas logo em seguida, grudado, ainda mais nessa atual situação que nós vivemos, a Brigada e a Polícia Civil têm também ser bem remunerados. E terceiro lugar, também funcionários da saúde pública. O gasto tributário tem que ser para isso, Marquinhos. Para isso. Se sobrar, vai para outra coisa. Falta, mas isso é a prioridade. É isso que eu vou lutar até o fim, né? Isso é muito importante. Então, isso é redução importante da carga tributária, a alocação melhor da arrecadação, somente com essas atividades. Então não precisa se arrecadar tanto assim, né? Tem que pagar bem, diminuir CCs e você é um fiscal ferrenho da Anamélia. Muito bem. Essa semana o secretário da Fazenda do Estado do Rio Grande do Sul, competente, por sinal, assim, domínio das coisas, colocou a situação caótica do Estado. Uhum. Assustador. Ele foi muito aberto, muito sincero. Eles tiraram um empréstimo de 280 milhões de reais para capital de giro, não é para investimento. Para completar o que vai faltar esse ano, porque a receita desse ano vai ser igual do ano passado, Toto. E a despesa aumentou. Mas então são incompetentes. Folha, mas eu tô te dizendo que o problema que é o Estado, apesar de toda essa arrecadação, embora a arrecadação maior é da União, os Estados, os municípios saíram sempre prejudicados nessa história, né? Porque o maior arrecadador é a União. E o Estado e o município ficam sempre prejudicados nessa história. Apesar disso tudo, né, ali não tem investimento no Estado mesmo. Pois é. Mas olha só, não tem investimento. A EGR, Empresa Gaúcha de Rodovias, o pedágio, falando em linguagem bem popular, o pedágio tem lucro. Teve lucro, saiu na capa da Zero Hora, saiu, e não pode ter lucro. O valor do pedágio tem que ser utilizado e investido em infraestrutura das estradas. Então, não tem investimento. Então, onde é que está indo esse dinheiro, né, da EGR? E outra coisa, na economia existem ciclos, isso é estudado há muitos e muitos anos, são ciclos econômicos, né? Que não dependem do governo. Então, as pessoas têm que se adaptar aos ciclos. Porque o governo não tem que ser organizado, tem que se organizar, tem que utilizar o dinheiro da forma
que esteja se apresentando na economia. Tem que se adaptar. Por que que pensa que só pode aumentar a despesa? Ah, agora arrecadei menos, vou fazer uma dívida. Então, eu em casa não faço uma dívida, eu diminuo meu custo. Né? Eu corto lá a assinatura da revista. Não vou manter aquela revista. Ah, agora aumentou a assinatura anual da mensal da revista. Ah, vou fazer um empréstimo no banco para pagar? Não, tem que cortar a assinatura. É isso que tem que acontecer. Né? Tem que ser administrado como uma casa. Agora, no governo, assim, ó, não estou falando, não é nem meu partido nem nada, mas o atual governo, não sentaram a marreta na anterior governadora, lá na Ieda, porque ela governava com déficit zero, ou seja, não devia nada? Então agora estamos numa situação caótica, estamos devendo muito. Incompetência. Bem, tu entendes que a Ana Amélia vai conseguir mudar esse quadro? Porque todo mundo diz assim, o sujeito que entrar é o próprio Tarso, a Ana Amélia, o Vieira da Cunha, o Sartori, os outros, vão ter uma dificuldade enorme. Não, a dificuldade vai ter. Agora, se achasse que não tinha jeito também, eu me mudaria do país. Né? Então, eu não ia ficar aqui, que de bobo também não tenho muita coisa. Eu me mudaria do país, porque se não tem jeito, vou ficar fazendo o quê aqui? Isso, Marquinhos, é uma coisa que eu aprendi na política, é a malandragem da política. Fica lançando isso aqui. Mesma coisa, se eu tiver certeza que eu vou me eleger, começar, não tenho o que fazer, não tem muito o que mudar, então por que eu vou concorrer então? Então eu fico lançando esse tipo de coisa, porque se não der nada certo, é culpa do outro, não tinha o que fazer. Não acredito nisso. Eu acho que tem sim como ajeitar. É impossível que não tenha, né? Afinal, nós recebemos salário, nós consumimos, a economia está aí, quem entende um pouco de economia sabe que o tabuleiro está montado. Né? É só arrecadar adequadamente, ter uma arrecadação digna e aplicação correta. É esse o jogo. Se vai levar mais tempo para se recuperar de todo o endividamento que foi feito anteriormente, daí isso é outro problema. Né? Mas que tem como acomodar, tem. Se eu achasse que não tinha como, eu não estaria aqui. Bem, é isso aí. Isso aí, então. Muito bem, nós vamos fazer mais um intervalo. O Andes me avisa do tempo. E depois nós vamos para o nosso último segmento. E o Toto vai dizer, sim, qual a sua base, qual a expectativa aqui, né? Em relação aos outros candidatos da nossa região, né? E a gente volta aí daqui a pouco para continuar conversando com vocês, hein, tá? Obrigado.